sim, hein? Pra você ligado na TNT, pra você ligado no Esporte Interativo na TNT. O torcedor tem o seu lugar marcado certinho, então muitas vezes ele fica aqui nas imediações. É, já há algum tempo que a principal rua aqui, que dá acesso ao estádio, ela fica fechada para o trânsito de carros, trânsito de veículos. Aquele que não veio, evidentemente, vai poder acompanhar a nossa transmissão em todo o Brasil, hein? Acompanhando conosco hoje as equipes vindo aí pro gramado. Você que está acompanhando o Esporte Interativo em todo o Brasil, seja bem-vindo a esse maravilhoso estádio. Estádio maravilhoso, gramado perfeito, a bola já está prontinha aí para ser chutada de um lado para outro. Ale Oliveira que vai estar comigo aqui na cabine de transmissão da TNT. E nós temos o nosso outro comentarista, Mauro Betting. Hoje vai trabalhar no gramado, bem pertinho dos jogadores, bem pertinho aí dos atletas. Toda equipe que busca o ataque sem ter medo merece o meu respeito e muitas vezes também a minha admiração. Não tem que só ficar especulando com empate, pensa em jogar aqui, pensa para o jogo lá. Tem que sair para o jogo e não pode escolher adversário não. Tem que ir para as cabeças. Na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Agora, é falta para cartão? Não acho que tenha sido para cartão. Acho que é falta da disputa de bola ali. Bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Barbaro, né? O que ele está tendo de trabalho, né? E a vontade que ele tem é entrar em campo. Ele era tão maldoso que dava biotônico Fontoura para mendigo, você está brincando. Direito, deu um tapa. Lucas Lima
Lucas Lima. Quatro pegou a falta. E pintou amarelo para ele. E agora? Toque de cabeça! Errou! Fica mais fácil atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Bola por elevação. Lucas Lima. Pé direito, deu um tapa. Sem pancada. No EA Games dessa terça para quarta vai ter um super lançamento, não perca, hein? Otávio Neto vai jogar Devil May Cry 5. A gente te espera no quartel-general do programa, hein? É lá no canal Space, vizinho aqui da TNT. Otávio Neto é fera nesses jogos de aventura. Vai jogar Devil May Cry 5. Na madrugada de terça para quarta, a partir de meia-noite e 36, pontualmente. Faz o Jeep, tem um espaço. Lucas Lima. Lucas Lima. Com um craque não se brinca. Por enquanto está dando certo essa marcação em cima dele, não dando espaço para pensar, para jogar, para respirar, para fazer nada. Tenta a jogada individual. Vai para a jogada de fundo. Você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Ah, eu sou mureteiro mesmo, eu sou o muro Bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Vai pra jogada de fundo. Cruzamento. Impressionante o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2 a 0. Apita o árbitro, rola a bola. Vamos para os 45 minutos decisivos. Toma a bola. Vem a pancada! Gol!
coletivo, mas muitas vezes é o talento individual que faz toda a diferença. Lucas Lima. Toma de bola esticada. Mas que finta que ele mandou. Ele tomou a viridola desde a mamadeira, né? E não sente nenhum tipo de jogo. Aí que é uma boa pra ele. E agora, hein, pra apostar a corrida. Deu um tapa, também velocidade. Boa bola aqui pela esquerda. Um tozinho por cima. Vai levando pro fundo. Faz o giro, tem um espaço. Bota, faz do perigo lá de trás. Legal a bola, mas acabou se precipitando na conclusão e perdeu uma grande chance. Lucas Lima. Bota na frente. Cruzamento. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira bola. Quem sabe a partir da segunda, né? Lucas Lima. Pé direito, roubou. Deu mole, né? Demorou demais pra tomar a bola dele. Olha o lançamento. Lucas Lima. Bota na frente. Olha a bola por elevação. Chega lá o bico, manda a bola pra frente. Não há tempo para mais nada. Levanta os braços, o árbitro. Fim de jogo. Jogaram melhor, mereceram o resultado. Entraram com o pé direito, pé esquerdo, a cabeça, o nariz empinado, sei lá. Fizeram de todo jeito para conquistar uma bela vitória. Sempre um prazer. Até a próxima, amigos.